Fala galera, meu nome é Douglas Francisco, bem-vindos ao meu canal e roda a vinheta! E no vídeo de hoje eu vou fazer mais um reagindo ao clipe da música nova do Now United, que se chama nada mais nada menos do que Dance Like That. Então, se você é novo aqui no meu canal, já se inscreva, deixa o like, comenta, compartilha e me siga nas minhas redes sociais, ok? E saiba que você que é novo também aqui, né? Eu sou muito fã do grupo global Now United. Eu tenho vários vídeos falando sobre Now United, vários vídeos mesmo. Se você quiser fazer uma tour, vai lá, aproveita, tá bom? Então, o reagindo de hoje é do clipe novo que lançou há 2 dias atrás, Dance Like That. Então, bora lá, porque tá muito interessante! I was chilling in the club now, just doing my thing. I was looking for a good time, and before I could blink, I saw you in the corner, and I'm like, ooh, come over. Give me a little bit, I want a little bit, moving a little bit closer. Sway just a little bit, play just a little bit, can I get it one more time? I'm just here to have fun, mix it up like salsa, salsa. You know you only live once, yeah, you only live once. So let's groove how we wanna, yeah. If it's cool, you know what to do. Give me a little bit, I want a little bit, move in a little bit closer. Sway just a little bit, play just a little bit, can I get it one more time? Let's go from that transition, Hina with the wrong way. Bom, se você gostou, já vai deixando o seu like, comenta bastante aqui também, tá? Se você é um Niter, fã do grupo Now Niter, assim como eu, já vai deixando o like, comenta bastante, se inscreva no meu canal, compartilha e me siga nas minhas redes sociais que eu vou estar lá toda hora dando aquele coraçãozinho, aquele amei para todos vocês.
Eu gostei do clipe, é bem legal, a curtida da música é muito boa, a batida é excelente, nota 10, gostei de tudo. E até o próximo vídeo, um beijo e até mais, tchau! A minha unha de vaquinha, todo mundo fala que é de dálmatas, mas é de vaquinha.